Bom dia, meus amores, tudo bem com vocês? Esse é o canal Chega de Depressão. Posso ajudar? Posso. Gente, falar as coisas é fácil, né? É fácil falar as coisas. Do outro lado, né? Desse lado aqui, não. Eu gostaria de saber se essas amantes aí gostaria de ter passado pelo que a Zulu passou, né? Por isso que falam, né? Fala conversa merda, não sabe de nada, né? Zulu fez tudo para aquele cara. Tudo. Ela ligou para não ter mais filhos. Zezé, o Zé. Ah, eu queria ter um filho homem. Vai a Zilu desligar. Pensa, não, pensa nisso, Zezé. Vai a Zilu desligar e tratar para dar um filho homem para ele. Bom, tratou, desligou e deu o filho homem para ele, né? E o cara não tava contente, não, sabe? Que eu acho que a primeira pessoa que tem que saber que a gente não gosta dele, não quer ele mais, é o companheiro que tá com a gente. Ó, vou falar uma coisa pra você. Eu casei com você porque você tava grávida. Vou falar só pra ela, pra mais ninguém. Casei com você porque você tava grávida. E eu não gosto de você mais assim, como marido e mulher. Eu gosto de você, mas não é mais assim. Então, vamos partir, cada um pra sua, né? Não, mas ficou trairando a mulher, ficou encontrando pra lá, pros hotel, pra lá, tudo por trás. Enquanto a mulher tava lutando, levando Vanessa pra cantar nos lugares, soltou um pouquinho, a vaca foi pro brejo, sabe? Aí a Zilu bambiou a corda, né? Ele foi e puxou. Então é muito fácil. Eu queria que acontecesse com vocês, que aconteceu com ela, pra ver se vocês têm a mesma opinião. De falar aí, o Zé mais amante se amam. Se amam. Vocês não têm noção. Vocês não têm noção. Vocês não sabem de nada. Vocês é pura inocência de vocês. Tá? No lado dela ali não tem amor, não. Se tivesse amor, a ambição dela não seria tão grande de fazer um triplex todo iluminado, mais bonito que o negócio lá que o Edir Macedo fez, o templo de Salomão. Vocês têm que ver esse triplex. Se ela amasse ele, ela não ligava para essas coisas, não. Não ficava enfiando o dedo dela na fazenda, aonde tá as coisas da outra lá, querendo modificar, querendo doar os trem da Zilu lá. Você tá me entendendo? Então, tem gente para tudo nesse mundo mesmo. Tem gente para tudo. Tem gente que nossa. Então, eu não me admiro, sabe? Eu não admiro, não fico assim pensando. Por quê? Porque tem gente boa e tem gente mal, né? Que concorda com o mal e tem gente que concorda com o bem, tipo eu. Você tá entendendo? Eu tenho raiva dela porque ela aceitou ele, sabe? Ela aceitou ele. Ah, ele é homem, ele fez a escolha dele. Não, não. Se ela falasse assim, não te quero porque você é casado, não vou destruir lar de ninguém. E tchau, não vem atrás de mim mais. Tá? Não. Foi trair lá, foi ficar lá na maçaroca dos dois lá e escondido, né? Enquanto a Zilu tava correndo atrás das coisas da Vanessa, tudo, sabe? É isso que eu falo. Ainda tem as amantes fofoqueiras, curviteira, sabe? Cafeteiras, cafetonas, né? Que vem aqui falar merda pra mim, sabe? Vocês não estão com razão, não, tá? Vocês não estão com a razão. Então é por isso que eu falo, tem que quietar o facho, né?